Ok, pessoal. Últimos retoques. Faltam 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parem o trabalho. Afastem-se das mesas. Termino. Tá agradável, tá bonita. Eu aprendo um truque de deixar mais redondinha, gordinha, eu uso. Tudo a meu favor, é claro. E então, Soraya, tá pronta pra provar as sobremesas? Prontíssimo. Muito bem. Vamos lá. Ai, ai, meu primeiro. O que preparou pra gente? Eu fiz uma trouxinha de massa filo com recheio de gemas com coco, um doce tradicional português, um doce que eu gosto bastante. E eu fiz duas versões, uma versão para comer com a mão e outra para cortar como uma sobremesa, para servir com sorvete, ela quentinha. Chefe, vamos ver. Chefe, o que você achou? Combinação perfeita. Cremosidade, sabor do coco e a crocância da massa. Eu tenho que ser honesto. Eu gostei muito do sabor. Pensando no sabor e no uso do coco, eu gostei muito. Mas como é para um restaurante, você tem que pensar na linha de produção. Como eles vão reproduzir, é algo que dá para preparar antes, deixar na geladeira e ir assando um por um. Obrigado, Luiz. Obrigado. Legal. Ótimo, viu? O que eu queria, que era o sabor, principalmente a cremosidade. E então, Yara, o que preparou para nós? Eu fiz uma massa que eu uso para fazer meu bolo de tapioca com coco e fiz uma calda de frutas vermelhas com framboesa, mora e morango para colocar em cima e contrastar um pouco. É uma sobremesa inteligente, porque pensando como chefe, dá para preparar com antecedência. E eu acho que com um ou dois dias, os sabores da sobremesa provavelmente vão se casar melhor e intensificar. Mas claro, contanto que seja bom. Vamos provar. Eu não gostei da textura da tapioca. Eu sei que é tradicional por aqui e estão acostumados, mas para mim é gelatinosa demais. Um pouco borrachuda, mas eu gostei do sabor. O sabor estava muito bom, eu só não gostei da textura. Chefe? Eu colocaria menos frutas vermelhas. E a textura realmente, a tapioca, ela camuflou o coco. Obrigado. Oi, Manu. Olá, Vani. O que você preparou pra gente? Essa sobremesa eu chamo de brasileirinho. Eu trouxe uma cocada de forno com um pouco de brigadeiro, porque a pessoa pode comer separado ou comer junto, botar um toquezinho do brigadeiro para não roubar o sabor da cocada, por isso a proporção é diferente. Trouxe no coco mesmo, porque eu acho que traz ainda mais essa regionalidade na estética. Eu não sei se eu gosto muito do brigadeiro servido ao lado. Você poderia ter colocado uma camada no meio. Tipo uma surpresa escondida. Já junto. Entende o que eu digo? Só pra você pensar. Entende o que eu tô dizendo? Mas sim, vamos claro. Provar, vamos ver se tá bom. Agora eu tenho que comer com um brigadeiro, não é? Então. Aqui no Brasil nunca é demais o brigadeiro, não é? Eu amo. Chefe, o que achou? O sabor tá bom, porém tá muito puxa-puxa. Uhum. Já na questão da apresentação, não funcionaria no coco. A textura não me incomodou tanto. Eu até achei que tá um pouco crocante. Acho que deu até uma impressão de ser um macarrão de coco. O que é bom. E eu acho que o brigadeiro tá gostoso. E visualmente, eu amei. Mas não funciona para a realidade do hotel. Obrigado, Manu. Obrigada, Mari. Obrigada, Soraya. E realmente faz sentido. Não pensei nisso na hora. Por ser servida no coco lá no hotel, isso pode complicar. Rita, o que preparou para a gente? Então, eu fiz uma cocadinha cremosa de coco numa tartelete de castanha do Pará. Eu gostei muito da apresentação. Eu achei muito inteligente. Para um hotel, dá para fazer as tarteletes antes e depois é só rechear com a cocada. Dá para servir uma grande e cortar em fatias ou servir uma porção individual.
Então eu gostei muito da conveniência da receita para um restaurante. Vamos ver se tá boa. Chefe, o que achou? É, fica degustando. E ela fica. E eu lá. E aí, querida? Muito bom. É. Eu também gostei muito, Rita. Eu acho que a massa tá muito, muito boa. A cocada cremosa, é morna ou fria, vai ficar muito, muito gostosa ali. Dá pra sentir o coco em cada mordida. E é uma sobremesa que dá vontade de comer mais. Então, eu vou comer mais um pouquinho aqui. Eu gostei, Rita. Quando eles elogiam, eu fico bem feliz, né? Funcionou. O vencedor do desafio do confeiteiro de hoje. A pessoa que vai ter sua sobremesa no Holiday Inn I&B é... Rita! Parabéns, Rita! Me dá um abraço, tô muito orgulhoso. Muito orgulhoso. Muito obrigado. Parabéns. Rita... Não apenas sua sobremesa era deliciosa, ela era prática também para a produção em um restaurante. Parabéns! Arrumem tudo e preparem-se para o desafio de eliminação. Vamos?